Acabei de chegar do trabalho e a Destiny sumiu. Não sei onde ela tá. As coisas da gaveta dela sumiram. A maquiagem também sumiu. Tudo sumiu. Não sei lá o que fazer. Destiny! Ah, oi, gente. Foi mal. Oi, tudo bem? Oi, aí. Ela foi embora. Como assim? Como assim? Cadê a Destiny? Eu não sei da Destiny. Ela sumiu. Tô tentando ligar pra ela. Ela não atende. Ela levou tudo embora. Ela foi embora mesmo. Não tinha muita coisa aqui, mas tudo dela que tava no quarto sumiu, viu? Então não tem nada mais dela aqui? Não, ela levou tudo embora. Desde que a Destiny foi solta, tem sido muito difícil pra gente. Sean, quantos anos tem? Tô com 45. Você me disse que tinha 36. Sobre o que mais você mentiu pra mim? Só que acontece que a gente tem filhos juntos. Tudo isso é a minha vida. Ei. E que massa de vida. Depois da briga da Destiny e da Kelly, eu esperei a poeira baixar e tentei, tipo, dar espaço pra elas. Já faz algumas semanas e tudo parecia bem. Eu ainda amo a Destiny. E eu tenho muito... medo que ela acabe me deixando. Quantas vezes você ligou pra ela? Ah, liguei várias vezes, tipo... muito. Tô tentando falar com ela, mas só que ela... eu tô ficando desesperado. Sua ligação está sendo encaminhada para a caixa postal eletrônica. Já faz umas 24 horas desde que eu vi ela e tava tudo, sabe... Não sei se ela tá com alguém, se tá usando droga, se ela vai voltar ou se não vai voltar, sei lá, eu não sei o que tá passando na cabeça dela. A Destiny tem que ir ao tribunal em alguns dias. E vão me cobrar $50 mil se ela não aparecer. Ela sempre me disse que iria de qualquer jeito, que ela não me deixaria perder esse dinheiro. Não tem nada nas gavetas dela e também não tem nada aqui no armário. Mas tem... tem umas coisas dela aqui, a escova de dente e tal. E umas coisas aqui que ela não levou. Que porra é essa? Tô achando que ela fez um teste de gravidez, mas não tá aqui. Não sei se ela foi embora porque tá grávida. Acho que existe a possibilidade da Destiny estar grávida. A gente não usa proteção. Então, é possível sim, mas como ela levou o teste embora, vai ver que foi por isso que ela sumiu. Vamos ver como é que vai ser hoje. Tomara que eu consiga falar com ela pra entender. Vou continuar ligando pra ela o dia todo. Tipo, eu cansei do joguinho, eu cansei da manipulação. Eu tinha que sair daquela droga de lugar, pegar minhas coisas e sair de lá. Porque ele não é o que diz que é, então... sei lá, não dá mais pra mim. Eu não sei pra onde eu vou. Tem tanta coisa acontecendo, audiência chegando e tipo... tô morrendo de medo porque... é uma sentença de 7 anos e eu tô sentindo que eu vou acabar voltando pra prisão e o Sean não tá me ajudando em nada. Não devia ser assim, parece que eu ainda tô presa. No dia que o Sean me apresentou a Kelly, eu acho que foi a gota d'água, porque eu pude ver como eles realmente são. Eu posso ligar pra ele no dia e na hora que eu quiser. A sua ex de merda tem que respeitar a nossa relação. Olha, a verdade é que você ferrou com tudo isso e ainda fala que não aguenta mais ela. Mas você deixou aquela achar que pode fazer isso. Eu sei que o Sean ainda fala com a ex dele, mesmo eu pedindo pra ele não falar mais. Eu não gosto da relação que eles têm. É uma coisa meio estranha. E também, do nada, eu comecei a me sentir mal pra caramba. Então, eu fiz um teste. Não deu positivo. Mas, sabe, o meu ciclo
É super regulado, tipo, nunca atrasa. E são 21 dias, que são 3 dias a mais. Então, eu pensei que estivesse grávida. Eu não tenho plano nenhum, mas, tipo, eu tô com a p*** do cartão e do carro dele. Eu vou mesmo é tocar o f***, se é isso. Vou viver e não ligo se ele ficar chateado ou se ficar preocupado, tipo, paciência. Eu sempre fujo de coisas e problemas que começam a me incomodar. Eu nunca lidei com eles como eu deveria. Eu só consigo pensar em fugir, nem ir pra audiência. Na verdade, eu tô com medo de voltar pra prisão. E foda-se a conta. Ele tem 45 anos, gente. Eu tenho 29, tipo... Tá pensando o quê, sabe? Que vai ficar no meu pé? Então tá bom, vamos ver quem vai ganhar, porque... Ele não faz ideia. 90% de mim só pensa que se dane tudo isso e... Cai fora. Tipo, eu não quero ser encontrado. Eu só quero fazer o que eu quiser. Eu não tô presa. Eu não vou voltar. Até que, sei lá, me peguem. Mãe, tá me ouvindo? Sim, tô ouvindo. Então, eu peguei as minhas coisas e saí da p*** de Vegas. Eu não sei mais o que é que eu vou fazer agora, mãe. Eu cansei do chão, sabe? Não dá mais, eu não consigo. Espera, mãe, tem polícia aqui. Eu acho que todas essas emoções e todo esse estresse... Ai, pera, vou ficar nessa faixa. Esse estresse e essa coisa toda que tá acontecendo agora tá acabando com o meu estômago, sabe? Ai, que pena, filha. Eu sinto muito. Bom, mas é melhor do que ficar à mercê de alguém que nem conhece. E não me importa o dinheiro dele. Não me importa as intenções dele. Primeiro, ele é velho. E ele nem tinha falado dos filhos. Eu lembro quando ele disse que tinha 6 filhos. E você nem sabia. Quem esquece de falar dos filhos? Eu sinto que, definitivamente, eu não confio no Sean nem um pouco. Ele é um mentiroso, ele mente sobre tudo. Eu achei que eu amava o Sean, mas agora eu não sei. Prefiro saber a verdade e fazer dar certo, mas a p*** da mentira, ah, isso não dá. Parece que ele... só mente, sabe? Ah, eu não tô falando com a minha ex-mulher, tô falando com os meus filhos, tal cara. É dia de criança, tá na escola, e eu não sou idiota. Tipo, ah, fala sério. Olha o palavrão. Não, mãe, mas eu tô triste, posso falar palavrão. Eu preciso ir no banheiro, porque o meu estômago tá doendo pra caramba agora. Bom, é melhor darem um tempo, então. Tô passando mal faz uma semana já, mas ali foi pior. Eu não sei se foi o estresse ou se é alguma coisa séria, eu sei lá, eu não sei. O que foi? Acho que o meu estômago tá doendo. Eu não consigo nem pensar. Tipo, sério, eu não tô bem. Você acha que pode estar grávida? Ai, sei lá, é estranho. Essa dor não é normal. Há alguns anos, eu engravidei, mas eu perdi o bebê, porque foi uma gravidez ectópica. Ai, meu Deus. O Sean não sabe que eu tô passando mal e eu nunca falei da gravidez ectópica que eu tive pra ele. Não falo com o Sean desde que eu saí. Eu não quero falar com ele. O meu estômago tá doendo muito e eu tô muito enjoada, com tontura também. Sei lá, eu não tô normal, gente. Na época... foi assim, a dor era assim. Se for uma gravidez ectópica, eu vou precisar de uma cirurgia de emergência. Não é bom. Eu realmente tô com medo de ter um aborto. Vocês têm teste de gravidez aqui, né? Tem o quê? Teste de gravidez. Não tem. Tá bom, valeu. Quando a gravidez é ectópica, as trompas uterinas podem romper e te matar. Oi, mãe. Oi. Então, eu não sei onde eu tô e o que eu vou fazer nessa p***. Meu estômago tá me matando, mãe. E tô começando a achar que é a mesma dor infernal daquela gravidez ectópica, sabe? Tem
alguma chance de você estar grávida, filha? Eu acho que sim. Então vai pro hospital. Mas mãe, eu não quero ir pro hospital. Você tem que se decidir. Vai sair de Las Vegas e vir pra Califórnia ou vai dar meia volta e voltar pro inferno de onde saiu? Você quem sabe. Mãe, isso não ajuda, eu só... E você tá com dor, agora eu tô mais preocupada. Ai, meu Deus. Eu sei que eu não tô falando o que você quer ouvir, mas sua cara tá péssima. Tá, eu te amo. Tchau. Teste. Você quer ir pro hospital? Quero. Tá bom, eu vou com você. Sabe chegar lá? Sei, isso não tá legal. Deve ter alguma coisa errada comigo, meus braços estão formigando. Tudo bem, encosta o carro, eu dirijo. Tá bom, tá bom, tá bom. Eu acho que eu tô grávida. E tô com medo de ter alguma coisa ruim acontecendo comigo.